Boa noite a todos e a todas. Sejam bem-vindos ao Museu de Ciência, professor Mário Tolentino. Vamos dar início à palestra Ciências e Riqueza Social, que estreita relações entre a universidade e a sociedade e permite aos cidadãos entender a importância da pesquisa em seu dia a dia. O objetivo é aproximar o cidadão da ciência produzida nas universidades e dar ferramentas para que ele compreenda por que a pesquisa é tão importante para o seu próprio cotidiano. Desde março deste ano, quinzenalmente, às quintas-feiras, o ciclo de palestras Ciência e Riqueza Social tem cumprido esse objetivo. Promovido por uma parceria entre o Instituto de Estudos Avançados, o Polo de São Carlos da USP e o Núcleo de Apoio à Pesquisa em Software Livre, com sede no Instituto de Ciências Matemáticas e Computação da USP. E o Museu de Ciência Mário Tolentino, o ciclo ele permite uma interação de professores e pesquisadores de diversas áreas, com o público que abrange estudantes de ensino fundamental, médio, superior e profissionais dos mais variados setores. E também atende as pessoas da educação de jovens e adultos aqui de São Carlos. Em 2 meses, o evento deu aos participantes a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre pesquisas envolvendo o cérebro humano, robótica, ótica, água, paleontologia e ciência dos materiais. Alguns mostraram também equipamentos que estão sendo desenvolvidos nas universidades para facilitar o dia a dia e trazer mais qualidade de vida à população. Hoje o ciclo promove a última palestra do semestre e tem a graça de receber o professor doutor José Alberto Culminato. Ele vai falar sobre como a matemática pode ser usada como um recurso para o desenvolvimento social e tecnológico de um país. Segundo o professor Comunato, as ciências matemáticas vão muito além da sala de aula e podem melhorar a produtividade de empresas, atividades governamentais e diversos setores da vida do cidadão comum. O professor vai mostrar, inclusive, como conceitos matemáticos sofisticados podem ser utilizados por pessoas leigas, né? Então, ele vai trazer um pouco da matemática para o contexto cotidiano, né, de cada um de nós, né? Eu passo agora a palavra para o professor Maldonado. Bom, boa noite a todos. Obrigado pela presença. Gostaria também de agradecer ao professor Culminato, que é o coordenador do Centro de Pesquisa, Inovação e Difusão de Matemática Aplicada à Indústria. É um centro que envolve uma rede de colaboração de diversos pesquisadores, né, que trata de pesquisa de áreas de conhecimento de matemática, matemática aplicada, estatística, otimização aplicada à indústria, né. É um pesquisador de renome nacional e internacional. Então, realmente, é uma honra para que a gente o receba aqui, né, e ouvi-lo das experiências e dos resultados que ele tem nessa rede de colaboração que ele coordena, né? Então, nossos agradecimentos e passar a palavra aqui para o professor Culminato. Então. Boa noite. É muito difícil de falar de matemática para um público que não sejam de matemático, que eu suponho que a maioria de vocês não são matemáticos. Pelo menos foi isso que foi me dito, que aqui o público seria um público leigo. A gente corre um risco ou de ser muito trivial ou de falar
E as pessoas não estar convivendo com a prática do dia a dia, não entendo. Eu vou tentar usar exemplos no início bem simples da nossa vida dia a dia, coisas que foram feitas milhares de anos antes de Cristo e que até hoje são válidas. Aliás, esse é o ponto mais fundamental da matemática. A matemática, uma vez estabelecida uma verdade, ela nunca muda. O teorema de Pitágoras vale desde Pitágoras. E ele valerá para sempre. O que não é verdadeiro de muitas ciências. Coisas que eram verdadeiras na física, com o tempo, com as experiências, mostrou-se que não era bem assim. Na química, a alquimia virou séculos sendo verdadeira, não é? A astrologia virou séculos sendo verdadeira, até que alguém chegou lá e falou, olha, não é assim, né? O próprio sistema solar acreditava-se que a Terra era o centro do universo, até que Copérnico veio e disse, não é assim. Sol é o centro. Então, a matemática tem polaridade. Uma vez estabelecida uma verdade, que muitas vezes é muito difícil, muito dura, muito estéril, mas uma vez estabelecida, ela vale sempre. Ela não mudará com a religião, com a nova cultura, com qualquer acidente que aconteça. Tá certo? Então esse é um princípio básico. Bom, antes de eu começar a falar sobre a palestra, eu gostaria de agradecer a oportunidade de falar aqui. Gostaria de agradecer a presença de vocês. Gostaria de agradecer ao Gustavo, que foi quem me ajudou a preparar esta apresentação, porque ela é sempre muito difícil, cheia de figura, etc. E que me toma um danado. Então, o Gustavo me ajudou. O Maldonado, que me coloca aqui na frente de vocês, com essa oportunidade. Eu espero que as coisas que eu vou falar, pelo menos na primeira parte, sejam simples o suficiente para que vocês compreendam. Tudo que eu vou usar aqui é o Teorema de Pitágoras e uma coisa que é chamada Teorema de Tales. Alguém já ouviu falar do Teorema de Tales? Não? Sim ou não? Não? O Teorema de Pitágoras, todos já ouviram falar. O Teorema de Pitágoras, todos já ouviram falar? O Teorema de Tales é mais simples que o Teorema de Pitágoras. Mas na hora que chegar na hora, eu vou falar o que se trata. Bom, o objetivo fundamental desta apresentação é mostrar para vocês que, diferentemente do que a gente vê todo dia as pessoas dizerem... aliás, eu vou dizer uma piada aqui. Matemática é o único conteúdo que as pessoas se orgulham de dizer que não sabem. E isso é uma coisa assim fantástica, porque a matemática é tão presente na nossa vida que é quase impossível alguém viver hoje numa sociedade desenvolvida sem utilizar matemática. Olha, é possível dizer que não se come carne, é possível dizer que se não bebe bebida alcoólica, é possível, mas é impossível de dizer que não se vive com matemática. Se alguém disser que vai fazer a mesma atitude de deixar de comer carne e falar assim, eu não vou usar nada que tenha matemática, não é possível. Só se mudar para o meio da Amazônia e viver só de comer peixe. E não pode usar a televisão, porque se assistir televisão está usando matemática. Está certo? Como? Bom... aí o próprio sistema controla, né? Tá certo? Então, vejam vocês. No nosso meio, cria-se esta ideia de que matemática é como se fosse um jogo de xadrez. Que você aprende, que o professor te ensina só para encher o saco, para te deixar com a cabeça quente, e que aquilo não serve para nada. A não ser... decorar aquele monte de tabuadas, aquele monte de coisas. Bom, para começar de conversa, eu diria para vocês que se não tiver nenhuma utilidade, a matemática é útil para te ensinar a pensar. Tá certo? Ela é útil. Se ela não tiver nenhuma outra utilidade, ela é útil para ensinar a pensar. Porque no momento que a gente precisa
descobrir quanto que é 5 vezes, sei lá, 7, não é? Existe uma estrutura atrás desse 5 vezes 7. Você pode decorar a tabuada do 5, a tabuada do 8, a tabuada do 7, etc. Mas, depois de um certo tempo, não é? As pessoas descobrem que existe uma estrutura. E esse descobrir que existe uma estrutura levou você a pensar. Em criança, isso é fundamental, porque forma uma rede de neurônios que o faz a ser uma pessoa mais inteligente, mais controlada e que sabe a lógica do dia a dia. Então, a matemática tem todas as implicações do nosso dia a dia que estão mais escondidas da nossa realidade, né? Quer dizer, é uma coisa que tem uma capazinha por cima, né? Aqui na nossa volta, quase tudo tem matemática. Essas câmeras não funcionam de jeito nenhum se não tivesse zilhões de coisas de matemática. Não só na eletrônica, no foco, com iluminação, como que ela está me vendo, como que ela está me enquadrando, tudo isso tem um monte de série de Fourier, eu cito para vocês um monte de teorias que eu fazem funcionar do jeito que funciona. Tá certo? Aí você pega a iluminação, você pega o seu celular, você pega o retroprojetor, todos eles têm um conjunto de tecnologias que são derivadas de teoremas, de resultados de matemática. É claro que tem física, porque nós precisamos saber como é que se comporta tal material, como é que os átomos se comportam. Claro, tem química para poder construí-la, para fazer ela, as lentes, para polir a lente, para ver qual material é melhor, qual material tem melhor visibilidade, etc. Certo? Então, é uma conjunção de ciências, não é? E isso é que faz a beleza, isso é que faz o desenvolvimento tecnológico de um país. Não é? Só que, na cabeça das pessoas, em geral, se eu perguntar para vocês, antes de fazer esse discurso aqui, se eu tivesse perguntado, talvez para muitos de vocês, qual o papel da matemática na câmara, você me diria, não tem. Mas a física talvez você saberia dizer, tem física dentro de uma câmara. Tem química dentro de uma câmara. Mas matemática onde está? Está certo? Então, o conteúdo de matemática dentro daquela câmara, ele é tão grande ou maior que o conteúdo de física e de química e de engenharia. Tá certo? Porque os algoritmos de compressão, de como que ele está sendo gravado, tudo isso não existe sem matemática. Tá claro? Então, é nesse sentido que eu queria mostrar para vocês algumas coisas com a matemática como recurso para o desenvolvimento social e tecnológico. E com esta, o difícil é que é muito importante uma sociedade ser consciente das aplicações que as ciências têm na vida. Porque isso é a valorização, não é? A valorização de uma ciência vem da sociedade. Não adianta eu ou nós, os nós matemáticos são muito poucos comparados com os 200 milhões de brasileiros. Nós precisamos que a sociedade brasileira tenha consciência disso para que o desenvolvimento tecnológico, para que a valorização desta atividade seja importante. E estou aqui, então, como quase um pastor, para dizer para vocês que matemática é uma coisa importante na vida de todos nós. E nós precisamos valorizá-la. Desde o seu filho, em vez de dizer para ele, ó, esquece isso, que é só para encher o saco. Tá certo? Talvez ele pode ser um grande cientista, descobrir uma nova tecnologia relacionada com todos esses desenvolvimentos que nós temos. Então, vejam vocês, o desenvolvimento tecnológico, ele nunca pega uma única coisa. Não existe nenhum instrumento, ou nenhum remédio, ou nenhuma bebida, ou nada que foi simplesmente física, ou foi simplesmente química, ou foi simplesmente matemática. É o conjunto disto que faz o desenvolvimento tecnológico. E é isso que o Brasil, infelizmente, ainda precisa ficar mais consciente. Nós estamos melhorando, todos nós sabemos, mas nós precisamos desta presença de espírito, desta consciência de espírito, que ciências como matemática também são importantes para o desenvolvimento tecnológico. Então eu vou, para exemplificar isso, eu vou mostrar para vocês dois exemplos.
um de 2000 anos atrás, não sei, vai ter a data ali, de milhares de anos atrás, e um de hoje, que usam as mesmas coisas, exatamente o mesmo teorema. Tá certo? Então vamos lá. Esse camarada aqui, ó, que chama desse jeito, eu preciso passar aqui, aquele lá está em grego. Ele descobriu que a Terra gira em torno do Sol e que a Terra possui um movimento de rotação quase 2000 anos antes de Copérnico. Porque essa ideia é uma ideia fundamental, certo? Que a Terra que gira em torno do Sol e não o Sol que gira em torno da Terra. Né? A partir dessa ideia trivial, ele deduziu, quer dizer, essa ideia é trivial hoje, né? Claro, a gente tem que sempre estar no contexto, né? Hoje a ideia é trivial. Lá no, na época, né? Era uma ideia revolucionária, uma ideia que, aliás, ninguém era, até muita gente foi queimado por ter essa ideia, não é? Porque, principalmente a religião, era pecado dizer que a Terra era o Sol era o centro do sistema solar, naquela época era o centro do universo. Porque a religião acreditava que a Terra era o centro do universo. E era pecado dizer que era o Sol ou outra qualquer coisa. Então, a partir dessa ideia, ele concluiu que o diâmetro da Lua é 3 vezes menor que a da Terra e o corpo é 3,7. Olha, imagina vocês, que há 2000 anos antes de Copérnico, quer dizer, mais quase 3000 anos de hoje, o sujeito só de falar que a Terra é que gira em torno do Sol, ele já chegou à conclusão de que a Lua é 3 vezes menor do que a Terra. E o correto é 3,7. Vocês vejam que é maravilhoso, né? Porque, imagina, a Lua está quase 600 mil milhões de quilômetros daqui, 600 mil quilômetros daqui. Bom, então, veja lá. Como é que ele chegou a essas conclusões? A Lua recebe a sua luz do Sol. A Terra está no centro da órbita circular da Lua. Ou seja, a Terra e a Lua circundam em volta da Terra. Certo? Quando a Lua está no quarto crescente ou minguante, o círculo que divide a Lua na sua parte brilhante e escura é paralelo ao raio da Terra da Lua. Eu acho que o próximo aqui vai dar bem a ideia disso. Bom, essa é a Terra que a Lua circula em torno da Terra, certo? Aí temos o Sol lá. Olha lá. Vejam vocês, ó. A Lua gira em torno da Terra, tá certo? Quando a Lua está aqui nessa posição, o que nós vemos é metade escuro, metade claro. Então nós estamos vendo o quarto crescente ou o quarto minguante, dependendo de se está aqui embaixo ou em cima. Tá certo? Por quê? Depois nós vamos ter a Lua minguante, que é aqui, e a Lua cheia, que é do outro lado. Tá certo? Que é quando nós vemos a Terra está aqui, o Sol está atrás e a Lua está à frente. Então nós vemos a face inteira da Lua iluminada. Tá certo? Quando a Lua está do lado, a gente vê só metade da Lua iluminada. Quando a Lua está deste lado, nós vemos a outra face. E quando ela está de frente para o Sol, não vemos nada, porque o Sol simplesmente é muito mais forte que tudo e ele apaga tudo que está atrás. Tá certo? Bom, quando a Lua está quarto crescente, quarto minguante, o ângulo da Terra é de 3 graus. Aí é uma questão de observar lá. O diâmetro da Lua e do Sol em relação à Terra é 0,5 grau. Isso é uma coisa interessante. Se você pegar duas folhas de papel e colocar deste jeito, e olhar aqui na quina, e você for fechando, a Lua está lá, você vai fechando esse papel até o momento que o papel fica, a Lua fica inteiramente dentro das duas abas. Este ângulo é 0,5 grau. E, incrível, que o Sol você vê sobre o mesmo ângulo. Isso é porque a distância da Terra à Lua, da Terra ao Sol, mantém uma proporção. Tá certo? Então nós vamos ver isso daqui a pouco. O diâmetro do cone de sombra da Terra é 2 vezes o diâmetro da Lua. O diâmetro do cone de sombra da Terra é 2 vezes o diâmetro da Lua. A sombra que a Terra faz, o cone que é o contrário, né? Assim, né? Quer dizer, esse diâmetro é 2 vezes o cone de sombra da Lua. Nós vamos ver isso daqui a pouco, quando eu mostrar um eclipse.
eu vou falar, mostrar para vocês aqui uma, com uma ideia simples. Como é que você calcula, por exemplo, a distância da Terra ao Sol? Como que esse camarada aí, Aristarco, calculou a distância da Terra ao Sol? Suponha você que está aqui o Sol, está aqui a Lua, está aqui a Terra. Certo? Então eu quero calcular essa distância. Tá bom? Claro que eu não tenho como medir essa distância, certo? Eu quero calcular com meios aqui na Terra. Tá bom? Então, se eu observar a Lua exatamente quando a face iluminada é metade da Lua e a face iluminada é metade da Terra, do Sol, ou seja, eu tenho que estar no Equador, nesse caso, no meio-dia, e aqui tem que ser quarto minguante, quarto minguante. Tá certo? Então eu sei que esse ângulo é um ângulo reto. E, portanto, isso aqui é um triângulo retângulo. Então, o Teorema de Pitágoras me diz o seguinte, que esta distância aqui, olha, essa distância é, bom, tem várias maneiras de fazer. É a tangente desse ângulo, ou a tangente desse ângulo é este lado sobre este lado. Esse é um resultado que é o Teorema de Pitágoras, no fundo. É uma outra maneira de falar o Teorema de Pitágoras. A tangente desse ângulo, ou pode usar também o seno do ângulo. Só que se eu usar o seno do ângulo, eu tenho a dificuldade que aí eu tenho que saber a distância do Sol à Lua. Tá certo? Então vejam vocês, ó. Se eu souber este ângulo, e se eu souber esta distância, eu sei esta distância. Esse foi o truque. Tá claro? Bom, esta distância é a distância da Terra à Lua. Bom, aí você podia falar, mas aí, se eu não sei a distância da Terra à Lua, como é que eu sei a distância da Terra ao Sol? Então, aí está. Eu preciso saber, neste caso, a distância da Terra à Lua. Se eu souber a distância, depois eu vou mostrar como é que calcula a distância da Terra à Lua, ou como é que ele faz para avaliar a distância da Terra à Lua. Então, se eu souber este ângulo, eu sei essa distância. Certo? Então, eu quero descobrir C, conhecendo X, o problema é que eu não sei A. Então, eu preciso dar um jeito de descobrir A. No caso aqui, usei cosseno. Também serve. Cosseno de A é este lado sobre esse lado. X sobre C. Certo? E, portanto, C é X sobre cosseno de A. Se eu sei X e sei A, eu calculo esse lado. Bom, aí só rodei o triângulo para ficar mais do jeito que a gente está acostumado. Certo? Então, isso é uma lei que o pessoal naquela época já conhecia, que se você tem um corpo sobre um ângulo de um grau, um corpo tem 57 vezes o seu tamanho real. Né? Quer dizer, se você olha, né, por um ângulo de um grau, você vê um corpo lá na frente, a distância, né, é 57 vezes o tamanho dele real. Tá certo? Quer dizer, para você poder enxergar lá. Então, baseado nesse fato, então, agora eu preciso calcular a distância entre a Terra e a Lua. E aí, de novo, uma pessoa lá, entre 190 e 120 antes de Cristo, né, deu uma ideia de como fazer isso. Esse aqui é um pouco mais complicado, mas eu vou tentar explicar para vocês como é que faz para calcular a distância entre a Terra e a Lua. Esse cálculo, ele é feito baseado numa eclipse. Então, o eclipse é assim, ó. Você tem a Terra aqui, o Sol lá, e a Lua fica escondida aqui atrás. Fica na sombra, na penumbra da Terra. Bom, você sabe, isso é fácil de ver. A Terra, a Lua demora 29, mais ou menos 29 dias para dar uma volta em torno da Terra. Porque são as quatro fases, certo? Veja que a Lua se repete mais ou menos a cada mês. Na verdade, não é bem, são bem 30 dias. São 29 dias e mais ou menos 12 horas que a Lua demora para dar uma volta inteira em torno da Terra. No eclipse, então, nós temos esse cone de sombra. Então, a Lua vem por aqui, entra
entra no, na penumbra, você deixa de vê-la, ou você vai vendo um pedaço, até que ela entra na penumbra e sai da penumbra. Então você pode cronometrar esse tempo. Certo? É possível cronometrar esse tempo. Tá certo? Note que a distância aqui, olha, é o ângulo, depende deste ângulo. Então, 2 vezes D, quer dizer, 2 vezes esse ângulo, é o tempo da eclipse. Certo? E 360 graus, que é a volta inteira, é o tempo da órbita. Tá certo? Bom, como eu sei que o tempo da órbita é 29, alguma coisa, eu consigo calcular D. Por quê? Porque eu conheço esse tempo, Certo? Eu faço uma proporção, 2 sobre D sobre 360 é a mesma coisa que o tempo sobre a órbita. Porque a Lua não acelera e desacelera, sempre está num movimento uniforme. Tá certo? Então, com isso, eu consigo descobrir D. Bom, note, eu quero descobrir a distância da Terra à Lua. Eu quero descobrir essa distância aqui, ó, X. Tá certo? Então, agora eu vou fazer aqui uma turma de semelhanças de triângulos. Se eu considerar o triângulo, a linha, esse triângulo aqui, ó, a linha aqui é 90 graus. Por quê? Porque essa reta é tangente à esfera. Então, aqui é 90 graus e esse é o raio da esfera. Então, aqui é 90 graus. Vocês sabem, a soma dos ângulos de um triângulo é 180 graus. Né? Soma interna dos ângulos de um triângulo, 180 graus. Então eu tenho 90 aqui, mais a linha mais A, mais 90, é igual ao deste lado. Tá certo? Eu cancelo 90 dos dois lados aqui, sobra aqui A mais a linha mais igual a B mais B', 90. Por outro lado, é D mais B', D mais B' mais a linha mais C dá 180 graus, porque veja, eu ando um, ó, veja, D mais B' mais a linha mais C dá 180 graus, certo? Por outro lado, D mais B' mais a linha mais C é igual a A, onde está aqui? Ah lá, aqui. É igual a A mais a linha mais B e mais B', porque também dá 180 graus. Tá certo? Bom, aí eu cancelo B' e linha, eu chego que D mais C é igual a mais B. Agora, como o Sol está muito longe da Terra, eu posso supor que esse ângulo é zero, porque o Sol está muito longe da Terra. Então esse ângulo é muito pequeno. Eu posso supor que este ângulo é zero. Desta eu tiro que B é igual a C mais D. Agora, C, olha, o que, que é C? Onde está C aqui? C é justamente metade do ângulo do disco solar, ou seja, é metade do que eu vejo o Sol. E D foi calculado daqui. Então eu tiro B, certo? Tiro B daqui. Bom, aí eu aplico a lei do seno. Veja, lembra? De novo, eu quero descobrir X, certo? Então, seno de B é igual a R sobre X. Por quê? Porque este triângulo aqui, olha, ele é igual a esse triângulo de cima. É isso, né? É, porque o raio é o mesmo, né? Porque isso aqui está sobre esta circunferência. Então, esta distância e esta distância são iguais. Porque isso está sobre uma circunferência. Porque é a Lua girando em torno da Terra. Certo? Bom, então, seno de B é igual a R sobre X, a mesma regra. E, portanto, eu tiro X, que é a distância da Terra à Lua. Então, vejam vocês, simplesmente com geometria, eu consigo daqui da Terra, claro que eu precisei, o que foi importante aqui? Uma coisa que é, digamos, inusitada. Eu precisei do eclipse. Sem o eclipse não teria jeito. Tá certo? E um eclipse não tem ser humano que consiga fazê-lo, né? Tá certo? Então, aqui nós precisamos da força da natureza para poder
descobrir este tempo, quer dizer, o tempo que a Lua leva para passar no cone de sombra da Terra. Está claro? Sabendo esse tempo, eu faço um monte de contas aqui, simplesmente com semelhança de triângulo. E eu concluo, eu consigo determinar a distância da Terra até a Lua. Então, veja, agora eu tenho essa distância. Está certo? Falta ainda descobrir esse ângulo. Este ângulo aí, ele é parecido ou igual a este ângulo C aqui, porque ele é simplesmente o ângulo ao contrário, né, do que está acontecendo aqui. Então, nesta conta, como agora eu sei B e eu sei D, eu também sei o C e C. Aliás, eu sei C de alguma outra maneira aqui, não é? Então, vocês vejam, a conta não é muito importante se vocês seguirem, porque o que importa é a ideia, não é? Eu quis fazer a conta mais para convencê-los de que as coisas estão certas. Mas o que eu queria mostrar para vocês é que, com ideias simples, então o poder da matemática está aí, com ideias simples, você consegue fazer uma coisa que ninguém conseguia fazer. Está certo? Até aquele momento, nenhum ser humano tinha conseguido estimar a distância da Terra à Lua. Com essas contas aqui, o Gustavo talvez vai poder me falar se eu estou errado. Ele estimou que porque a distância da Terra à Lua, ela não é fixa, ela varia. Ela é maior na Lua nova e ela é menor na Lua cheia. Isso é por causa do Sol, por causa da influência do Sol. Mas ela varia de 57 a 64 raios da Terra. O raio da Terra é essa distância aqui, ó, R. É a distância da superfície até o centro da Terra. Essa distância é mais ou menos 6 mil quilômetros. Na verdade, para ser preciso, é 6.752 quilômetros. Essa distância. Então, a distância da Terra à Lua é em torno de 50 vezes o seu raio da Terra. Ou seja, em torno de 300 mil quilômetros. Certo? Essa é a distância da Terra à Lua. Então, lá há 3 mil anos atrás, essa pessoa conseguiu prever que essa distância era entre 54 e 60 e alguma coisa raio da Terra. Não é? E hoje a gente sabe que é entre 57 e 62. Coisa assim. Então ele errou por 10%. Tá certo? Por que teve erro? Bom, teve vários erros aqui. É claro que os erros acontecem por causa do seguinte. Primeiro, vocês viram que eu falei que para fazer essa conta, eu tive que dizer que o A aqui é zero. E não é zero. Então aqui eu já introduzo um erro nas minhas medidas. Tá certo? O outro erro acontece por causa disso aqui, ó. Porque é muito difícil saber em qual momento a Lua está exatamente em quarto crescente ou quarto minguante. É muito difícil saber só olhando. É claro, né? Se você tiver instrumentos, é outra história. Mas ele não tinha. Ele tinha que só olhar. Então, é o momento em que a Lua aparece para a gente exatamente metade escura e metade clara. Certo? Então, é muito difícil saber qual é esse momento. Outra dificuldade. É muito difícil dizer exatamente em que momento a Terra entra na penumbra, a Lua entra na penumbra. É muito difícil de determinar esse momento, porque você só vai ver depois que um determinado pedacinho já está coberto, né? Então, dizer exatamente qual é o momento que a Lua vai entrar na penumbra é difícil. Tá certo? Bom, então a mensagem é essa. Simplesmente com o teorema de Pitágoras e o teorema de Tales. O teorema de Tales está sendo usado aqui, olha. Esses resultados são devidos ao teorema de Tales. Não é o teorema de Tales na sua completude, mas é uma simplificação dele. É dizer que a soma dos ângulos internos de um triângulo é 180 graus. Isso, na verdade, é uma decorrência da geometria euclidiana. Então, como funciona um GPS? Hoje o GPS é uma coisa que todo mundo tem no bolso, né? No celular tem um GPS. Todo mundo que tem um iPhone ou sei lá o que tem um GPS. Como funciona um GPS? Então eu vou mostrar para vocês que, de novo, um GPS funciona simplesmente usando triângulos. De novo, é o teorema de Pitágoras. Para simplificar, suponha que você, aqui em São Carlos, esse é um mapa de São Carlos.
Vamos supor que você teve uma amnésia. É, não perdeu todos os sentidos. Você não está tão burro assim. Você sabe que 3 pontos em São Carlos conseguem dizer qual a distância que você está desses 3 pontos. Tá bom? Então você pega o celular. Vamos dizer que um ponto esteja na Universidade de São Paulo. Qual que foi o outro que você pôs aí? É isso. Outro é Getúlio Vargas, outro ponto. Bom, então, você ligou lá para o primeiro ponto e o cara te disse, olha, você está deste ponto a 1.396 metros. Isso não decide onde você está, porque você pode estar em qualquer ponto desse disco, desse círculo. Todos os pontos desse círculo distam daqui 1.396 metros. Essa é uma propriedade do círculo, né? Todos os pontos dele distam a mesma distância do centro. Tá bom? Bom, mas veja você. Aí você liga para a próxima estação e o sujeito diz, olha, eu estou você está a 3.848 metros. Bom, nesse momento, eu já limitei. Eu estou aqui ou aqui, que é a interseção dos dois círculos. Porque veja você, eu estou a 1.396 desse ponto e estou a 3.848 desse ponto. Então eu tenho que estar sobre esse círculo ou é sobre esse círculo. Então, eu já reduzi a 2 pontos. Tá certo? Bom, com a terceira informação, eu decido onde estou. Tá certo? Com a terceira informação, eu decido eu estou aqui. Tá claro? Nem sei que rua que é, mas está ali. O GPS funciona exatamente do mesmo jeito, só que é uma complicação tremenda, porque aí nós vamos para 3 dimensões. Já não é mais o plano. Então vocês vejam que até isso é uma coisa fantástica, porque eu estou generalizando de duas. Muita gente, assim, uma coisa que causa medo em todas as pessoas de matemática é falar assim das dimensões, né? Porque aí já tem a ver com o espírito, com um negócio assim, um negócio fantástico, né? Nada disso. Veja você, a mesma ideia. Ali, ó, todo mundo aqui consegue ver que dá certo isso aí, não dá? Veja vocês, ó, eu só preciso saber a distância. Eu só preciso saber a distância. Tá certo? Bom, aí vocês podem falar, bom, mas se eu ligar para a USP e perguntar que distância eu estou da USP, dificilmente a pessoa lá vai saber me responder. Ele precisa ter um negócio lá que me diz a distância. E é isso que faz o seu GPS. Esse aparelhinho, ele tá, na verdade, calculando a distância de pontos no espaço a todo instante. Todo instante ele está dizendo, ele está sabendo distâncias a pontos fixos no espaço. O importante, vejam vocês, é que estes pontos são pontos fixos. Eles são fixos. Certo? Então nós temos, no espaço agora, nós temos pontos fixos, tá certo? Que estão. Então nós temos a Terra. Eu sou um sujeito que estou em cima da Terra aqui. E eu quero saber onde eu estou. Tá certo? Então eu pergunto para um satélite que está lá em cima, a que distância eu estou desse satélite? Isso é o que o seu GPS faz. Aí esse satélite diz, olha, você está a tantos milhares de quilômetros. Neste momento, você definiu uma circunferência que passa aqui em cima da superfície da Terra. Tá certo? Mesma coisa no outro caso. Mesma coisa. Perguntou só para a USP. Então, definiu uma circunferência que está em cima da Terra. Na verdade, é um pouco mais complicado que isso, porque agora é uma esfera. E a interseção de duas esferas pode ser mais do que uma circunferência. Tá certo? Como vocês dão para ver, né? Olha, é uma bola cortando, uma outra bola cortando. Tá claro? Veja que pode ser mais do que simplesmente uma linha. Tá certo? Pode ser um pedaço da bola. Bom, aí veja vocês. De novo, pode ir em frente. Aí ele pergunta para o segundo. O que ele pergunta para o segundo, agora eu posso garantir, é que aqui está em 3D, é muito mais complicado de ver. Mas a interseção dessas duas bolas agora é uma linha. Tá certo? É uma única linha. Mas ainda não é suficiente para determinar. Eu preciso ainda mais uma informação. E aí eu pergunto para um terceiro satélite. Só que em 3 dimensões ainda não determina um ponto. Porque
é difícil de ver, mas a primeira com a segunda dá uma superfície. Quando você corta com uma terceira, como corta uma bola com uma superfície, ainda pode ter mais de um ponto. É, então. Pode apertar mais uma vez. Olha lá, ó. Vai dar aqueles dois pontos lá. Quer dizer, veja você, o fato, no plano, três informações são suficientes para determinar onde eu estou. No espaço já não é mais, porque eu tenho uma dimensão a mais. Entende? Veja, o plano é o plano lá. Quando eu subo uma dimensão, eu preciso de mais uma informação. Tá certo? Então eu preciso de um quarto satélite para determinar qual é aquela coisa ali. Como é que isso foi resolvido? Isso foi resolvido pelo sistema GPS. O sistema GPS é formado por 27 satélites orbitando em torno da Terra. Eles são colocados em órbitas, tá vendo? Isso aqui é uma órbita. Cada órbita dessa tem um número de satélites. De tal forma que qualquer ponto da Terra, a qualquer momento, sempre tem quatro satélites que você consegue enxergar. Porque veja vocês, ó, se você está aqui, ó, isso aqui é a África. Se você está aqui na África, o satélite que está passando lá por trás, na Ásia, ele não, o sinal aqui não é visto. Tá certo? O sinal aqui não é visto. Então eu preciso estar de frente para o satélite. Então eu preciso ter satélites na minha frente. Eu preciso ter quatro, pelo menos. Tá claro? Então esse sistema, ele é feito de tal forma que em qualquer ponto da Terra, a qualquer momento, você enxerga pelo menos quatro satélites. Aí, como é que o GPS determina a distância? Veja vocês, então. Eu tenho o satélite, eu tenho o meu GPS aqui, e eu preciso saber essa distância. Por quê? Com essa distância, eu consigo desenhar aquela bola, depois eu pergunto para um, sei lá, eu vejo um outro satélite que eu estou enxergando, digamos que seja esse, eu desenho outra bola, depois eu pergunto para um outro que eu estou enxergando, eu desenho outra bola, e assim eu te dou as coordenadas. Tá claro? Bom, como é que é? É feito assim. Este satélite, a única coisa que ele faz, ele transmite a todo instante a hora. Então ele fala assim, 20 horas, 34 minutos, tantos segundos, tantos milésimos de segundos. Ele é um relógio atômico, então ele tem uma precisão enorme. Certo? Uma precisão muito grande. A hora dele, segundo, é tempo demais. Ele vai até bilionésimo de segundo. Cada satélite, cada um desses satélites, tem um relógio, então, que marca a mesma hora. Esse é o importante. Ele marca a mesma hora. Todos eles. E o grande problema de quem gerencia esse sistema é manter esses satélites, primeiro, em órbita correta, e segundo, os relógios acertados, de tal forma que eles marcam sempre a mesma hora. Então, os 27 satélites, todos eles marcam a mesma hora. E não interessa que hora seja, pode ser qualquer hora. Na verdade, eles marcam, acho que é a hora do Greenwich, né? Acho que eles marcam a hora do Greenwich. Então, o que acontece? Olha, este satélite disse assim, ó, num determinado instante, ele transmitiu para a Terra a hora dele. O seu GPS catou essa hora. Aí ele compara esta hora com o relógio que tem dentro do GPS. Tá certo? Ele compara com o relógio do GPS. E ele vê que existe uma diferença. A diferença foi o tempo que o sinal levou para chegar do satélite até ele. Tá certo? Esse foi o tempo, não é? Então, é a mesma coisa que eu esteja aqui, eu grito a hora para você, a demora o meu grito chegar até você um certo tempo, tá certo? Então você calcula esse tempo. Tá certo? Bom, sabendo que o sinal viaja à velocidade da luz, que tem uma velocidade, então, espaço é velocidade vezes tempo. E eu sei a velocidade da luz, eu sei o tempo, eu calculo a distância. Com isto, eu consigo determinar a distância do satélite até a Terra. Agora, por que isso não é preciso? Como você sabe, o satélite, o GPS, quando dá um erro, não sei o quê. Por quê? Porque o relógio que está no seu GPS, ele é muito ruim comparado com o relógio do satélite. Então, ele tem um erro.
Por que o relógio? Porque para fazer um relógio atômico custa muito dinheiro. Se a gente fosse fazer um relógio para pôr dentro do GPS com a mesma precisão do relógio satélite, o GPS custaria muito dinheiro. Tá certo? Então não é possível fazer isso. Então o relógio que está dentro do GPS é um relógio ordinário de cristal, igual a maioria dos nossos relógios, para poder ficar num custo relativo. Só que ele tem uma precisão muito ruim. Então, a hora que ele vai fazer a diferença entre o relógio dele e o relógio do satélite, como o relógio dele não tem precisão, tá certo? Não está marcando a hora certa, então tem um erro. Esse erro se traduz em que a posição não é perfeita. Por isso que hoje existem GPS e GPS. Quanto mais preciso for o relógio, melhor será a medição. Quanto mais preciso for o relógio, mais caro será o seu GPS. Então não é que se você compra um GPS baratinho, ele vai te dar uma precisão ruim, porque o relógio não tem a precisão adequada. Então é apenas o relógio, tá certo? Apenas o relógio que faz toda a diferença. O resto não tem muito o que fazer, porque é solução, é tudo matemático, é possível calcular essas posições. Aqui, ó, o Gustavo marcou o sinal dos GPS que estavam do carro, no GPS do carro. Então vejam vocês, o GPS do carro dele naquele momento estava enxergando 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 satélites. Ele tinha o sinal de 9 satélites. É óbvio que o GPS seu vai usar o de 4 apenas, e ele tem um jeito de escolher os 4 melhores, que são os 4 sinais mais fortes. Tá certo? Então, veja que aqui, isso aqui é a quantidade de sinal que ele está recebendo. Então, ele vai escolher este e esse, que é o 29, o 30, o 26, o 14 e o 5. Certo? Não, na verdade seria esses dois, este e esse, né? Então, é 14, 24, 29 e 30. Então, esses 4 satélites vão dizer a posição que está lá. Vejam vocês. Tudo que foi usado aqui é o que era? Interseção de circunferências. Não é? Uma circunferência interseca a outra, intersecta a outra, não é? E isso me determina um ponto que está em cima da Terra. É claro que isso aqui é a ideia principal. Depois tem as sofisticações, tem várias sofisticações que são necessárias. Bom. Então, esses eram os dois problemas básicos, vocês viram. Um problema atual, né, de geometria, e que a vida nossa hoje quase toda depende disso. Né? Agora, eu vou mostrar para vocês um filmezinho, que acho que são 6 minutos. Esse filme explora a ideia de como os padrões de tamanho de folhas A0, A1, A2, A3, A4, A5, etc., foram definidos. O filme é muito legal, porque é um filme feito em Portugal. Então está com o sotaque português, muito bonito o sotaque. Então também é uma coisa para ser apreciado. No programa de hoje vamos falar de papel. Não deste, infelizmente. Vamos falar deste. Pois é, mas este não dá para comprar gasosas. Hoje vai saber porque é que o papel tem este formato. E isto é matemática. Olá, bem-vindo. Quando compra uma resma de papel, alguma vez pensou, mas porquê que o papel é vendido neste formato? Saberá com certeza que o papel é vendido nos formatos A4, A3 e por aí acima. No entanto, poderá não saber que estes tamanhos foram escolhidos de forma a que, se dobrar a meio uma folha A3, obtém um A4, se dobrar a meio uma folha A4, obtém um A5 e assim por diante. Vou imprimir uma coisa.
Este método é muito prático para aquelas situações em que o último colega de trabalho a usar a impressora não alimentou a máquina com papel A4. Mas para a matemática, isso não é um problema. Basta cortar uma folha A3 ao meio e tem logo duas folhas A4, sem desperdício de papel. De qualquer forma, isto não responde à pergunta. Porquê que as folhas A4 têm exatamente 210 por 297 mm? Porque não escolher medidas mais redondinhas? De facto, isto não acontece por acaso. Mas se está a pensar que estas medidas foram escolhidas para que o retângulo de papel seja um retângulo de ouro, está completamente enganado. O quociente entre os lados de uma folha A4 vale 297 sobre 210, que é igual a 1,414285,7, e que está bem longe do número de ouro. Há outra razão. Se tivermos um trabalho gráfico de formato A4 e o quisermos reduzir para A5, o trabalho encaixa nesta folha sem deformação. Repare que isto não acontece com outras medidas. Se fizermos o mesmo com uma folha de formato letter, o formato semelhante ao A4 usado nos Estados Unidos, ou ficamos com a foto deformada, ou sobra necessariamente uma tira em branco. Se fizermos umas contas simples, chegamos à conclusão de que, para que não sobre papel, temos de usar um retângulo de forma a que a proporção entre o lado maior e o lado menor seja raiz de 2, nem mais nem menos. De facto, a folha de papel A4 tem 297 por 210 mm. Se dividirmos estes dois números, obtemos raiz de 2. Claro que há muitas outras medidas possíveis para um retângulo, de forma a termos estas proporções entre os lados. Então, porquê estas medidas para o A4? A resposta está no A0. O A0 é o maior tamanho de standard ISO e foi feito por forma a que a folha tenha exatamente 1 m². Além disso, o A0 verifica a propriedade anterior, isto é, o lado maior a dividir pelo lado menor vale raiz de 2. Como as únicas medidas que verificam estas duas condições são 841 por 1189 mm, temos o tamanho A0 definido. E todos os outros tamanhos são determinados a partir daí. A escolha de 1 m² para o tamanho A0 tem uma enorme vantagem. É muito fácil calcular o peso das folhas. Por exemplo, se comprarmos resmas de papel A4 de 80 gramas por metro quadrado, 16 destas folhas fazem 1 A0. Ou seja, 1 m². Assim, se cada conjunto de 16 folhas tem 80 gramas, cada folha tem 5 gramas e uma resma tem 2,5 kg. E estas 16 resmas pesam tanto como a minha maquilhadora. 40 quilos. A primeira pessoa a escrever sobre isto foi Georg Lichtenberg. Há mesmo quem chama um retângulo onde a proporção entre o lado maior e o lado menor é a raiz de 2, um retângulo de Lichtenberg, ou um retângulo de prata. Entretanto, tudo se foi adaptando a estes tamanhos de papel. Envelopes, pastas e até canetas técnicas. As espessuras 1, 07, 05, 035 e por aí afora são standard para as canetas técnicas. Mas isto não acontece por acaso. A razão entre cada tamanho inferior é aproximadamente raiz de 2. Assim, se estiver a escrever com uma caneta 07 num papel A3 e mudar para um papel A4, deverá usar uma caneta 05 para ter um risco proporcional ao tamanho da nova folha.
Este sistema de formatos é de tal forma eficiente em termos de desperdício de papel que atualmente só o Canadá, os Estados Unidos e a Venezuela não adotaram oficialmente. Esta é provavelmente a única coisa em comum entre os Estados Unidos e a Venezuela. E assim continuará a ser, pelo menos até o Presidente Chávez ver o nosso programa. E isto é matemática. Como vocês viram, até nessa definição temos matemática, né? Todo mundo usa papel A4, não sei se todo mundo já tinha pensado isso. A mensagem aí, não sei se todos entenderam, mas é porque A4 é porque é o seguinte, se você tiver uma figura no tamanho A4 e quiser reduzir a metade, ela cabe no papel A5. Essa é a razão, que foi o que ele disse. Se você tiver uma figura no modelo americano, que é chamado de letter, se você reduzi-lo à metade, ele sobra uma beirada, sobra uma faixa nas beiradas. Quer dizer, a redução de uma figura à metade não cabe no papel letter. Esse é o problema. Ou seja, a cada vez que você reduz, a área do papel é metade do anterior. Né? Tá certo? Quer dizer, o A4 é metade do A3, o A3 é metade do A2 e assim vai. Você viu que para fazer o A4 ele dobra um A3 no meio e corta, né? Tá certo? E o único retângulo que tem essa propriedade é aquele que a razão entre os lados é a raiz de 2. É o único retângulo que tem essa propriedade. Certo? Que quando você dobra ele no meio e corta, você reproduz um retângulo que mantém essa razão. Vocês entenderam isso? Quer dizer, se eu pegar 4 e pegar, que é 283 por 210, e fizer a razão da raiz de 2. Se eu pegar o A3, que é maior, e fizer a razão dos dois lados, vai dar a raiz de 2. Então, todas as vezes dá a raiz de 2. Tá certo? E é muito tranquilo, e é uma coisa, uma curiosidade, que raiz de 2 é a diagonal do quadrado de lado 1. E tem relação com isso. Eu recomendo para todos que, se quiserem saber mais, essa série de filmes, Isto é Matemática, é uma série muito interessante. E o sotaque do sujeito é bacaninha, não é? Tá certo? Era isso que eu queria falar da parte da história, de como a matemática influencia nas nossas vidas. Agora, trazendo para o contexto do que eu... do CEPID, temos aqui na USP esse Centro de Matemática, de Ciências Matemáticas Aplicadas à Indústria. Pode passar. Esse é um centro que tem o objetivo de incentivar o uso de técnicas matemáticas, estatísticas no setor produtivo. De novo, é aquela ideia que eu disse para vocês, que matemática não é uma coisa estéreo, que é como um jogo. Ela faz parte da nossa vida. Tá? Então, pode passar, por favor? Eu não vou falar muito mais, porque eu prometi que ia falar 50 minutos, acho que eu já estou passando. Esse centro tem o objetivo de aproximar a academia e a indústria, e o setor produtivo, e as pessoas. Né? Bom, então, nós temos um foco em educação e difusão, que é o que nós estamos fazendo aqui hoje, e temos um foco em transferência de tecnologia, que é o que nós conversamos com as empresas, né? Aqui em São Carlos tem várias empresas que estão conversando e tentando ver problemas que eles têm e que nós precisamos resolver usando matemática. Eu acho que eu não vou me delongar mais, eu acho que tem um slide que tem as empresas que nós participamos. Pode passar várias, pode passar rápido. Eu vou só fazer um comentário nesses slide aqui. Vejam vocês, olha. Nós temos centros como este em vários lugares do mundo. Não é? Vocês vejam que a África, na China nós temos alguns, mas a África é um continente que, que mostra o desenvolvimento do mundo. Né? O nosso centro é o primeiro na América Latina. Então é um centro que esperamos trazer mudanças consideráveis no como a sociedade vê a matemática. Eu sei que esse é um objetivo um pouco, talvez, exagerado, mas eu sou da opinião que se a gente não começa, nunca acontece, não é? Então, pode ir lá para o final, eu vou só mostrar as várias empresas que nós temos. São vários slides, viu? Pode ir passando.
Acho que é o último slide, se não me engano. Esses são todos os problemas que a gente cuida. Por exemplo, planejamento de... Para num aí que talvez seja mais fácil. Por exemplo, este é um frigorífico, não é? Então, você imagina que a carne, ela tem validade, tem logística, como entrega, para quem entrega, para etc. Então, tudo isso é planejado, né? E as rotas que os caminhões seguem, onde entrega primeiro, entende? Tudo isso, hoje em dia, é preciso ser planejado, não pode ser feito de qualquer jeito, porque vocês vejam, olha o tamanho do antigamente era um açouguezinho, né, que tinha ali na esquina, matava um boi, todo mundo ia lá, comprava a carne e acabou. Hoje não é mais assim, hoje nós temos centros de distribuição. Então isso precisa ser gerenciado. E o gerenciamento disso é feito usando algoritmos em matemática que dizem como que deve ser feito para que o caminhão chegue no tempo, etc. Ó, vocês vejam, olha, o gerenciamento da produção de frango. A produção de frango, na nossa região, a produção de frango é muito importante como uma atividade econômica. E a produção de frangos, ela é muito sensível a muitas coisas. Por exemplo, se a temperatura num aviário desse varia 2 graus, é possível morrer todos, imediatamente. Eles são muito sensíveis à temperatura. Então, você tem que ter um controle muito grande de temperatura, de quanto come, de iluminação e tudo mais. Então, isso tudo é feito... com algoritmos e usando uma coisa que chama otimização. Para o SAI, nós temos essa questão de que a energia elétrica, se você... O SAI é um grande consumidor de energia elétrica. Todas as produtoras de água são consumidores muito fortes. O maior insumo deles é energia elétrica. Para vocês terem uma ideia, o SAI consome mais ou menos o mesmo tanto de energia elétrica que toda a iluminação de São Carlos. Todas as luzes de São Carlos é o tanto de energia elétrica que o SAI consome. Então, existe uma... É possível você combinar com a companhia de que se você usar energia elétrica somente entre 9 e 9 horas da noite e 6 da manhã, a energia custa menos. Mas para isso você tem que fazer um acordo de tal forma que eles botam um relógio lá e a hora que dá 6 horas da manhã, ele desliga. Certo? Então você não pode usar, porque, veja, senão vira brincadeira, né? Bom, o que você tem que fazer? Para você abastecer a cidade de São Carlos, você tem que garantir que você tenha água naquelas reservatórios, por exemplo, lá em cima, lá onde tem as torres de televisão, que é um dos pontos mais altos de São Carlos. Certo? Então você tem que ter os reservatórios cheios. Então o que você faz? Ou o que é seu planejamento? Você... pega e bombeia a água para lá de madrugada, quando a energia é mais barata. A água estando lá, aí ela chega na sua casa por gravidade, que chama, não custa nada. Se você mora na Santa Casa, de lá ela vem por gravidade. Está claro? Mas, veja você, tudo isso precisa ser planejado em função de um monte de coisas. Por exemplo, precisa saber se amanhã vai ser calor ou não. Se vai ser um dia frio, o tanto de água que consome é muito menor, porque as pessoas deixam até de tomar banho, lógico. Né? Então, veja você, tem que ter um sistema que está olhando o tempo, a previsão do tempo, está olhando o costume das pessoas e está com todas as informações, ele vai decidir quanto a água ele vai bombear para cada lugar. Tá certo? E tem que considerar ainda se os reservatórios que têm comunicação, porque alguns reservatórios não têm comunicação, quer dizer, pode ter um reservatório aqui, outro aqui, que não se comunicam. Então, a água que está aqui e a água que está aqui não pode ser transferida de um para outro. Está certo? Então, tudo isso levado em conta, você faz um planejamento de tal forma que você consegue economizar energia. Está certo? Esse planejamento, nos testes que fizemos, economiza 7% de energia. Numa conta de quase 2 milhões, são R$140 mil por mês. Num simples... Quer dizer, isso é uma coisa... Quer dizer, no final das contas, é uma coisa simples, né? Mas que faz com que você tenha a economia. E tudo isso é matemática. Todos esses são problemas que estamos trabalhando. Problemas do pré-sal, problemas com a Embraer, para prever ruído de jatos, o conforto dentro da cabine do jato. E todas essas coisas são
controle de fraude, mamografias, como fazer diagnóstico do câncer de mama. Quando você vai vacinar contra uma doença, uma solução é vacinar a população inteira. Você vacina todo mundo, acabou. Só que, primeiro, é quase impossível vacinar a população inteira. Porque, primeiro, tem aquele que não quer, tem aquele que esquece, tem aquele que tem aquele que mora muito longe, tem isso, tem aquilo. Mas tem um segundo, que é o custo. O custo de vacinar a população inteira é muito grande. E veja, para doenças, para algumas doenças, não é necessário você vacinar a população inteira. Por quê? Porque, veja você, para que exista transmissão, é preciso que uma pessoa infectada encontre, de alguma maneira, um suscetível. Certo? Tem que ter esse encontro. No caso da dengue, isso é dado pelo mosquito. O mosquito é que faz o encontro. Está claro? Mas o mosquito, ele tem um raio de ação. Então, vejam vocês. A pergunta que se faz é a seguinte. Quantas pessoas eu preciso vacinar para que eu não tenha epidemia? Certo? Porque, veja, se eu vacinar todas, eu não tenho. Mas qual é o maior número possível de vacinação que eu posso fazer? Se eu vacinar uma, é possível que não aconteça nada. Mas vocês concordam comigo que vai ter um momento que eu vou vacinar um número de pessoas tão grande ou suficiente na população que esse encontro de um suscetível com um infectado não vai mais ocorrer. Ou vai ocorrer muito raramente. Porque o objetivo é prever a epidemia, né? Veja aqui, com doenças como a polio, isso não é feito. Veja, as nossas vacinações de polio não são feitas desse jeito. Todas as crianças são vacinadas. Por quê? Primeiro, porque é uma doença muito, muito difícil. Então você não pode arriscar nenhuma criança pegar. Certo? Porque a consequência é muito grave. E segundo, porque você está vacinando somente uma parte da população. Você está só vacinando as crianças de 0 a não sei quantos anos. Você não está vacinando os 220 milhões de brasileiros. Você está vacinando 5 milhões de brasileiros. Certo? E, além do mais, a vacina da polio custa muito barato. Custa centavos por gotinha. Mas não é bem só isso. A logística de vacinar é uma coisa muito, muito importante, que custa muito caro. O governo gasta milhões para vacinar, mesmo só as crianças. Não é? Os 5 milhões. Porque você tem que pôr equipes de sábado trabalhando, gelo, e não sei mais o quê. Tudo isso custa dinheiro, nada de graça. Tá certo? Então, veja. Hoje, eu tenho vários colegas trabalhando em São Paulo, em qual é o limiar, porque a vacina vai vir, duas vacinas da dengue. Nós, em 5 anos, nós não teremos mais dengue. Se tudo funcionar como nós estamos prevendo. Em 5 anos, ela vai ser uma doença controlada. Porque vai aparecer duas vacinas. Tem dois laboratórios que tem vacina em o que a gente chama fase 3 teste. Certo? Um é o Butantan e outro é uma empresa francesa. Né? Essas vacinas, elas não vão poder ser vacinadas todos a população brasileira, porque custa muito caro. Então, nesse momento, eu tenho colegas trabalhando, qual é o número de brasileiros que nós precisamos vacinar em cada região para que a dengue não seja uma doença como foi esse ano. Muito obrigado. Era isso que eu queria falar. Alguns dos nossos parceiros... Mas temos muito mais. Aqui em São Carlos, esses são alguns dos nossos parceiros aqui em São Carlos. A Petrobras é um parceiro nosso muito grande. A Embraer, como disse, o SAI, tem outras empresas. Muito obrigado. Bom, perguntas, fica no Instituto de Ciências Matemáticas São Carlos, lá na USP, dentro da USP. Esse é uma a sede, não é para nós uma coisa assim muito importante, porque nós trabalhamos, veja, esse centro, ele é uma coisa meio virtual, na verdade, porque veja, matemático só precisa de cuspe e giz, que a gente chama giz para escrever na lousa e cuspe para apagar. Uma das maiores demandas que tem lá no Instituto é lousa. Cada lugar o pessoal quer pôr uma lousa. Não é bem verdade, a gente precisa de computador também. É, claro. Essa,
Mas computador já é uma ferramenta, entende? As ideias são criadas na lousa com cuspe e giz. Em função dessa grande dificuldade que a gente tem com a matemática, qual a sua visão, o que deveria acontecer na educação para que a matemática fosse vista por outros ângulos, com uma recepção maior pelas crianças? Bom, as crianças, eu vou lhe dizer já, as crianças têm uma enorme curiosidade. Então, o que estraga é que... eu não quero culpar os professores, mas o jeito que a nossa sociedade tem, aproxima essa coisa. As crianças têm uma enorme curiosidade. Se você entregar a elas, elas vão se assimilar. Olha... Isso é uma discussão enorme, né? É claro que, na minha visão, a única solução para isso é valorizar o professor. Com salário e com prestígio, como já foi, né? Não tem muito que fugir disso. Infelizmente, para que isso aconteça, a sociedade precisa valorizar o ensino. Porque... o fato de o professor ser desvalorizado é uma decorrência da sociedade não valorizar o professor, não é? Porque veja que toda criança ou toda família gostaria de ter um Romário, não é? Então, por quê? Porque a sociedade valoriza o fato de as pessoas jogarem bem futebol. Não tem nada errado com isso. No momento que a sociedade der o mesmo valor a ter um Romário, a ter um grande matemático ou cientista na família, isso muda, na minha opinião, certo? Porque os políticos são movidos à opinião pública, não é? E, na verdade, nós não temos prioridade na educação, como você, acho que imagina que sabe, né? Então, é uma coisa que precisa da sociedade se mobilizar. Eu acredito que até esse negócio aqui tenha alguma influência. Eu acredito que vocês, ao irem para casa, espero, pensem que ciência serve para alguma coisa e a gente tem que cobrar das autoridades que ofereçam um mínimo de decência, não é? E os professores são a chave fundamental dessa história. Porque se o professor... É um círculo vicioso do jeito que é hoje. Porque o professor é mal formado, mal pago, etc. Então, o que acontece? A maioria dos professores não sabe o suficiente, não tem uma formação adequada para ensinar. Então, o que acontece? Quando você não tem uma formação adequada, você fica com medo do que você está falando, não é? Então, você passa esse medo para as crianças. Então, em vez de ser uma coisa prazerosa, passa a ser um suplício. Porque eu estou aqui na frente de vocês e eu tenho que falar uma coisa para vocês que eu não domino. Mas meu salário depende disso. Então, difícil. Bom, então eu queria realmente mais uma vez agradecer todo o pessoal do museu, do IEA, prefeitura, por oportunizar esse momento que realmente é difundir a importância da ciência, né? De forma que a gente entenda e valorize, cobre os agentes políticos, agentes públicos, para um efetivo investimento na formação de recursos humanos de alta qualidade no país, porque é evidente que o desenvolvimento científico e tecnológico, ele depende de uma boa formação, depende de pessoal competente, para a gente realmente atingir uma sociedade mais justa e equilibrada. Então, muito obrigado a todos.